Eu sou Ana Laura, sou integrante do grupo de pesquisa Filosofia Prática, ligado ao curso de Filosofia da Universidade Federal do Pará. Sou doutoranda em Teoria e Filosofia do Direito nesta mesma universidade e pesquiso sobre o conceito de dignidade a partir da teoria feminista da autora Sheila Ben Habib. Nestes tempos sombrios que estamos vivendo, marcado por uma profunda perseguição às ciências humanas, compreendo que a única saída que tenhamos, talvez a única luz no fim do túnel seja realmente as ciências, a pesquisa científica. Mas aqui, ciência não compreendida exclusivamente como uma técnica instrumental, mas sim a ciência capaz de nos emancipar socialmente e fazer com que possamos alterar a nossa realidade. Por conta disso, acredito nas ciências humanas e acredito profundamente que devemos perseguir e devemos defendê-la com todas as nossas forças.